Peraí, esse aqui é o Felipe com mais um feed de Skyboss. Vou soltar aqui no Hype MC, cara. Galera, então bora lá. Selecionar o feed padrão. O cara tá de olho em mim. Se prepara, você é o próximo. Bom, entrei na outra aqui.
Pra quem que não sabe, galera, voltei com um minigame aí no canal Capcurque Frag. Pra quem que não viu o vídeo, confere aí, tá? Aí no canal, tá? Não vai entrar inconsciente, então vamos esperar. 20 minutos depois. Matem um FIP, galera. Vou terminando esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!